pescadores aventureiros e também rancheiros, ó, se vai ter peixe eu não sei, mas que tem muamba tem, ó. Tem, não é pouca não. Aí, ó, hoje nosso amigo João veio pescar com nós, vamos ver quem vai ganhar nessas pescarias. Ó, pessoal, estamos pescando bastante com o tenebre, ó. E a massinha top. Especial top. E hoje vai ter frito, hein? Ó, responsabilidade, bom, hein? Pegar tem frito, né? Pegar para ter frito vai aí para nós. É. Ó, o Passaguá é dos maiores, porque nós está na fé. Olha isso. Nossa, gigante, hein? Ó, eita, só vai dar piapara de 70 centímetros. Vai estar pegando, né? Vamos ver se vai pegar de novo. Olha que lindo o riozão. Tá bonito, a cor tá bonita. E bora pescar. O marido foi guardar o carro. Aí, amigos pescadores, marido pegou alguma coisinha aqui na varinha de mão. Olha essa varinha, gente, tá emborgando. Já pensou ser uma piapara, amor? É piapara. Olha. Ah, tá. Ah, pulou. Ah, taguara. Taguarinha. É. Nossa, tá bonita, hein? Vou garantir no almoço. Essa já. Daí já vai pro frito, já. Aí, pessoal, marido abriu o placar, tirou o dedão com uma bela taguara. Que linda. Chimborezinho também? Conhecido como chimborezinho. Ladrão de isca, hein? Mas ele pegou aqui, gente, na beirinha do tablado. Na massinha especial, bem? Na massinha. Vou pegar também. Nosso amigo já tá lá, ó. As varinhas de piapara tá armada. Aqui, ó. Nós estamos de olho nelas. Olha, gente, que lindo essa visão. Bora pescar. Que hoje vai ter frito. Dividindo o peixinho. Você lembra, gente? Teve uma vez que pegamos um lambarico mesmo. Dividimos no meio para fazer o frito. Hoje já tem uma taguara. Bora pescar. A panterinha, panterinha. É, parece que a mulher fisgou um bruto. Escapou? Escapou. Escapou a primeira fisgada. Amigos pescadores, marido pegou... Eu não acredito que você pegou um CDzinho. Que tá roubando a minha isca. Um CDzinho aqui, ó, gente. Aê! Vai pro frito, né? Garantiu o almoço. Já era, filho. Você vai pro frito, marido. Ui, marido tá aqui só nas espécies. Pantera tá ali desesperado. Atrás de peixe, Pantera. Ó o peixinho, Pantera. Ai, gente. Ah lá, pessoal. Ó, ó, ó. Já abriu o placar. Vamos ver o que que vai ter ali. Peixe começou a comer. Por enquanto, só o marido tem peixe pro almoço. Eu vi pular, eu vi pular. Que é isso aí? Curimba. Curimba mesmo? Olha lá, gente, pegou um curimba. Pro almoço tá bom. Aê! Olha que tá bonito. Gente, se for pra comer peixe, só quem pescou. É hoje que eu vou comer arroz e salada. Porque por enquanto estou aqui, ó. As duas varinhas. O João até falou de pão com ovo, João. Pão com ovo. Negócio é trazer pão com ovo, porque olha hoje. Mas ainda tá cedo, tá? Ainda tá cedo. O meu ainda virá. Marido tá ali, ó, tentando garantir também os pequenininhos. Olha lá, amigos pescadores. O irmão João pegou mais um taguarinha agora. Tá garantindo o almoço, olha lá, ó. O curimbinha tá escapando de ir pro frito. É, ó. Mais uns quatro desse aí, o curimbinha vai pra vida. É. Aí, pessoal, ó. Tá gostoso aqui, ó. Passou um barco ali. Hoje tá sossegado aqui, né? Semana passada tinha gente até... Então, nem os barrancos escapou. E vamos continuar aqui nas pescarias. Já já eu vou subir para fazer um rango. Já tá batendo fome já. Marido tá aqui fazendo uma vara ligeira, ó. Gente, essa... Você acha? Tinha que ter gravado isso aí, tendo um ataque cardíaco, esse sininho. Os peixes tá fazendo mal ali pro vizinho. Que é isso, coleguinha?
Eita, tá ameaçando, hein? Ameaça não, que esses peixes é vingativo. Ó, pessoal, a panterinha tá aqui cismada embaixo do tablado. E marido, você fez um sistema bruto aí mesmo, hein? Vamos que vamos. Aí, amigos pescadores e aventureiros. Pesquei meu primeiro peixe. Uma bebê de tabarana. Bebê de tabarana soltar, né, então? Esse é pra aqui. Vida. Ó. Olha, que espécie. Eu já achei que ia comer meu próprio peixe hoje. Falei, poxa, peguei meu peixe. Vai, bichinha. Nossa. Foi pra vida. Foi pra vida. Olha, eu já tava ficando triste. Tem que admitir que eu já tava ficando triste, viu? Mas abri o placar. Vamos continuar aí. Olha lá, pessoal. Se der pra vocês verem o tamanho do peixe. O tamanho do dedo. Até menor. Não, não, não. O pessoal não vai conseguir ver, não. É muito pequeno, mas ele pegou. Caramba, velho. Poxa vida. Um lambarizito. Ó, pessoal, ó, o João ali já deu umas garantidas de um fritinho também de lambari. Você pegou uns 10? Mais. Ah, pegou mais, ó. Só eu que peguei um filhotinho de tabarana, fui obrigada a soltar porque é filhote. Ele cresce aí tipo um douradinho, né, um dourado. Mas na espécie eu peguei uma espécie diversificada, né, bem? Eu nunca nem tinha visto uma tabarana. O marido tá ali olhando, peixinho mamar ali, ó, na varinha do meio. Ó, ele vai limpar os peixinhos para nós fazer um frito, ó. Já organizei o fogãozinho aqui. Só foi organizar o fogãozinho, gente, começou a ventar. Acho que eu vou ter que fazer o frito lá no barrancão, ó, o barrancão lá, ó. Onde tá agora que você pegou, João? Lá em Riba. Ah, dentro do Passaguá. Ah lá, pessoal, ó. Vai ser nosso almoço ali, ó. Do lado aí. Ai, já era o almoço? Não, deixa. Quase foi pra vida. Ah, eu acho que ia ser de propósito. Cara, nós ia comer só arroz hoje e 10 lambari que o João pegou. Ele falou que pegou um pouco mais. Quase, mas eu gravei ainda. Depois eu quero ver como que ficou isso daqui, sem querer. Peguei por pouco. Sem... Nossa! Achei. Ai, socorro! Nós ia ficar sem peixe para almoçar hoje. Ia comer arroz puro e uns lambari, porque lambari é bom também, né? Olha lá. Aê, marido. Preparando almoço. Quase perdeu nossos peixes. O maior. Ó, gente, hoje tá assim, ó. Ele juntou um pouco dali, dois sacos de peixe, um em cada saco. Você acha, ó lá, mais um, ó. Aí ele vai ali mais um saco ali de peixe pra ver o que, que tem ali dentro, ó. Ali vai ter uns lambari, vai ter a piava que ele pegou. E a pantera só atrás, porque o negócio da pantera é peixe, gente. É ver peixe. E é isso aí, pessoal. Vamos fazer um almocinho aqui, já eu mostro pra vocês. Bora pescar. Isso é um bom sinal. Aí, ó. O frito garantido ali. Olha lá, pessoal, ó. Olha lá. Olha lá. Rodou, rodou, rodou. Olha a vinheta. Olha, gente. A gente aqui fazendo o almoço, ó. O arrozinho tá quase pronto. Já vou fritar os peixes, mas deu uma baciada de peixe, hein? Quer ver só? Delícia. Vocês viram que é tudo no improviso, ó. A água tá ali, ó. Ó os peixes. Já fritar pra vocês verem aí, delícia, na beira do rio, ó, com a visão dessa. E esperto com as varinhas aqui, gente, ó. Ai, nossa, que grandão! O João pegou ali que deu um pulo. É curimba? Deve ser piaparinha. Deixa eu virar aqui, pessoal, que o João tá brigando com lá. Olha lá! Mas pulou, hein? Olha que vida, gente. É, João. Vou voltar aqui pro frito. É assim, ó. É um pescando. Por isso eu gosto de fazer bem na beira mesmo do barranco. Olha, você acha? Vai pra vida?
Olha lá, mostra. Deixa eu filmar aí, ó. O João vai dar o exemplo aqui, pessoal. Exemplo de pescador, olha lá, ó. Foi a curimbia pra vida aí, ó. Vai pra farinha. Lá foi pra vida. É isso aí, pessoal. Aprende aí, ó. Não deu medida, vai pra vida. Vou deixar esses aqui pra fritar depois. O farinhamento tá aí, pessoal, ó. É, ó. Umas taguara. Não vi, cabe mais, eu vou formar. Fritando na beira da água, olha. Nossa. Improvisamos uma mesa. Olha aqui, improviso mesmo, hein? O arrozinho já tá pronto. A visão, pronto. Pega na visão, ó. Eita. As varas armadas, mugizão. Peixinho saindo aqui, peixinho saindo ali. Almoço quase pronto. Belezura pura. E vamos que vamos, é que saiu frito, nós volto com vocês. Deu aquelas. Aí, pessoal, ó. Saiu frito. Olha lá o João com o frito. Olha lá o João pegou. Ah, não, é bom demais. Saindo frito, pescando peixe. É bom demais. É assim que a vida é boa. Olha lá, olha lá, olha lá. Que é isso? Que é isso aí? Curimba. Curimbinha? Ah, bebê de curimba tá brabo. Ai, gente, que legal. Hoje os pequenininhos estão comendo ali. O marido pondo mais uma fritada. Olha lá, ó. Vai lá no picô aí pra se não quiser curimbinho. Comer, né? Curimbinho. Senão é sorte. É. Ó. Cuidado, bem, tá pelando esse óleo. Meu Deus, dentro. Olha lá, ó. É, vamos. Ó, gente, eu passo só no trigo, mas fica super crocante, tá? Ó que gostoso. Bem na beira do rio mesmo. Agora nós vamos almoçar. Nossa, olha que imagem bonita. Ficou legal, hein? Aí, pessoal, essa é a hora boa. Chega aí, ele chegando. Aí, o peixinho, o arroz, os pescadores. É demais, né? Parabéns, vocês prepararam os peixes. Hoje os peixes foi por conta dos pescadores, dos maridos. Olha aí, Renata, você não veio, ó. Nossa, a Renata perde também cada programa. É. Adriana, já pode comer já também, e né? Pode comer, ó. Pega peixe aí, pega peixe. E bora, tá fritando mais um pouquinho aqui, gente, ó. Vamos comer ali. Aí, amigos, é isso que dá, ó. Depois do almoço, aquela preguiça. Peixe que é bom, agora à tarde nada. A pantera, acho que passou algum bicho, aí eu tenho algum bicho embaixo do tablado. Pensa no desespero dela, peixe não é. Se fosse peixe, nós já tinha pescado. As varinhas ali tudo arrumadinha, ó. Olá, amigos pescadores, acabamos de almoçar. Arrumando as traias de novo. E olha que legal, ó. E é peixe neste canal. O João tava do ladinho da varinha, ó, pertinho. Que é? Curimba. Mais um curimba, ó, gente. Eu tentando olhar por baixo, nem tava gravando. Mais um belo de um curimba, pequeno, pequeno. Mas olha lá, gente, vale a pena. Tamo com a barriguinha cheia. Olha lá, ó. Ei, levanta o troféu. É isso aí. É peixe no rio Mogi Guaçu. Rapaz, tem agora que não tá esperando, hein? É, pra quem diz que no Mogi Guaçu não tem peixe, tem. Olha, que esperto. Demais, né? Olha ali. É igual a Lalau. Olha lá, gente, ó. Tá bonito, ó. Ai, amigos pescadores, pra quem diz que hoje não é o meu dia... Ai, deixa eu mostrar pra vocês, não tá fácil não. Gravar e pegar... Ó, aqui, mais uma tabarana no Pescaria Aventura, eu e ela. Gente, olha que bonita. Minha tabarana, não é tão grande, mas é um troféuzinho. Aí, pessoal, levei uma bela de uma mordida da tabarana, quase arrancou meu dedo fora. Olha os dentes dela, gente. Fui tirar o anzol, ó, nem tá focando, não consegui. Mas tá aí, ela mais tá um vindo. Belo exemplar que vai pra vida. Gente, ela morde igual dourado, tá? Ainda bem que é pequena, se fosse grande, ai meu dedinho.
Ó, tá cansada. Acho que faz tempo que ela tá pega, hein? Vai pra vida, filha, vai. Depois da morte. Foi bonita pra vida. Parabéns pra mim, gente. Duas tabaranas e uma mordida. Acaba pondo o dedo. Aí, ó. Ó, gente. Brinca não que a tabarana me mordeu e mordeu feio. Arrancou sangue de mim. Gente, olha, eu estou me mudando, levantando acampamento para aquele tablado lá, ó, porque, gente, aqui tá brabo. Falar para vocês, o sol esse final de semana tá de matar o peão. Aí, amigos pescadores. Ah, peguei mais uma tabaraninha. Agora eu vou mudar de tablado, porque aqui a coisa tá feia. Olha o sol que tá aqui, pessoal. O sol tá para acabar. Ai, eu vou ali, ó, mais pertinho. Quem sabe eu pego uma tabarana grande. Pode ser um sinal. Vou ficar mais longe do povo. Mas vou ver se eu pego uma sombra também. Pescar é bom, gente, mas tem que tomar cuidado com esse calor. Beber muita água, porque a gente desidrata, hein? Mas beber muita água mesmo. Então, bora mudar de ponto aqui e ver o que aqui sai. Que ainda tem pescaria hoje. Todo mundo com a barriga cheia. Vamos lá. Os curimba ali, nosso amigo João tá pegando, pegou uns curimbinha. Já já nós vamos soltar dois curimbinha que ele pegou para vocês ver. E é isso, esperança sempre viva, né, pessoal? Pescaria assim. De repente, pode vir o troféu da pescaria. Olha que imagem linda, gente. Olha que poção que tem aqui do lado. Vida. Aê, amigos pescadores. Pescador consciente é outro nível, ó. Nós tava no outro tablado mais longe. Olha, tem até uma grandinha aí, hein? Tem uma que se fosse ver, quase que dá. É, 38, quase dá medida. É. Aí, ó, nosso amigo João aqui, ó. Pescou e vai soltar, porque pescador consciente é outro nível, ó. Vai soltar uma curimbinha. Ó, uma curimbinha, vai pra vida. Olha, olha, olha. Vai crescer. Oi, pá, a vida foi bonita, hein? Perdendona. Essa daqui é maior. Olha. Curimba bonita. Aí, ó, gente. Nossa, essa tá bonita mesmo, João. Olha. Olha aqui. Aê. Quase. Olha, tá, essa tá com pressa. Vai bonita pra vida. Olha que linda, gente. Foi pra vida. Isso aí. Pescador consciente é outro nível. Isso aí, amigos pescadores. Ó. Aí, amigos pescadores, essa foi a pesca de hoje. Nosso amigo João, marido, tá lá em cima arrumando os trem. Fiquem com Deus, um abraço no coração de cada um de vocês. O Pescaria. Até a próxima. Aventura eu e ela, até a próxima, é isso aí. E eu foi o seguinte, duas tabaranas e uma mordida, tá bom pra vocês ou quer mais? E o frito foi garantido. Não, hoje foi top. E fiquem com uma imagem maravilhosa dessa do Rio Mojiguaçu. Tchau!